Não tem ninguém! Não tem ninguém! Olá, Marilene! Caracas! Como assim? Não entendi. Como assim? Meu Deus do céu! Come! Ih, Sérgio! Sujou! Vem tranquilo, vem tranquilo! Meu Deus do céu! Fala do meu Free Fire de novo, cara. Se você tiver coragem, fala na minha cara, mas grita alto pra eu ouvir, porque se você falar baixo, eu não vou escutar, porque não vai estar sendo verdade. Segundo jurado. Amei, Satanás.